Mentir a tempo, eis a questão. Não deixa a pistola da alma sem munição. E pensa duas vezes antes de pensar uma só. Lembra do esquecimento, que o resto tem dono. É urgente respirar. Deus desapareceu do radar. O sul tá de volta e à solta, armado, apontando para todos os lados. O povo tem a força, só precisa descobrir. Se eles não fazem nada, faremos tudo daqui. Te desviaram para essa terra, irmão tribal, e te ensinaram que morrer vivo é normal. Só que a prata da casa nunca foi prata. Tem palavras que nasceram pra porrada. Tem sempre duas verdades, a que afirma e a que nega. Pedem esmola com a palma do ego, e o olhar perdido nos olhos é o mais cego. Vai lá, repete no espelho até se cansar. Amanhã você vai ser eu e ninguém vai notar. Predadores naturais entre filhos e pais, entre dedos e mãos, entre sangue e irmãos. Não tem força entre o garfo e a boca. Não tem pilha e há mil armadilhas. Dai-nos, Senhor, a ilusão nossa de cada dia. A dieta mental mata mais do que a obesidade da vida. O sul está de volta e à solta, armado, apontando para todos os lados. O povo tem a força, só precisa descobrir. Se eles não fazem nada, faremos tudo daqui. Te desviaram para essa terra, irmão tribal, e te ensinaram que morrer vivo é normal. Só que a prata da casa nunca foi prata. Tem palavras que nasceram para porrada. Pois é, essas frases do Renan do Inquérito são frases de Boaventura Souza Santos. Quem disse isso foi Boaventura de Souza Santos? Professor, pesquisa publicada prova, preferencialmente preto, pobre, prostituta pra polícia prender. Pare, pense, por quê? Prossigo, pelas periferias, pra aqui, universidades, professores, professoras. Pense, pelos palanques políticos, promete, por abraçada, proveito próprio, praias, programas, piscinas, palmas. Pra periferia, pro Paranoá, pro Pedregal, pra Planaltina, pânico. Pólvora, pá. Primeira página, preço pago, pescoço, peito, pulmões perfurados. Parece pouco. Pedro Paulo, profissão pedreiro. Passatempo predileto, pandeiro. Preso portando pó, passou pelos piores pesadelos, professor. Presídios, porões, problemas pessoais, psicológicos. Perdeu parceiros, passado, presente, pais, parentes, principais pertences. PC, político privilegiado, preso, parecia piada, parecia piada, parecia piada. Pagou propina pro plantão policial, passou pela porta principal. Posso parecer psicopata, pivô pra perseguição. Prevejo populares cortando pistolas, pronunciando palavrões, promotores públicos pedindo prisões. Pecado, pena, prisão perpétua. Palavras pronunciadas pelo poeta plano piloto, pelo poeta, professores, professoras, parlamentares, personalidades presentes. Posso prosseguir? Pode! Posso prosseguir? Pode! Posso prosseguir? Pode! Pelo presente pronunciamento, pedimos punição pela pátria, pelos pesos pesados. Pela pátria prostituída pelos portugueses, prevenimos. Posição parcial poderá provocar protestos, paralisações, piquetes, pressão popular, preocupados. Promovemos passeatas pacíficas, palestras, panfletamos, passamos perseguições, perigos por praças, palcos. Protestávamos porque privatizaram portos, pedágios, proibido. Policiais petulantes pressionavam, pancadas, pauladas, pontapés, pangarés pisoteando, postulavam prêmios. Pura, pura, pura pilantragem, pilantragem. Padres, padres, pastores promoveram procissões pedindo piedade e paciência para a população. Parábolas, profecias prometiam pedras, paraíso predominou o predador. Paramos, pensamos profundamente, porque pobre pesa plástico, papel, papelão, pelo pingado, pela passagem, pelo pão.
Porque proliferam pragas e pestes pelo país. Porque, presidenta? Porque predominou predador. Porque? Porque, presidenta? Mas princesinha, patricinha, prestígio, patrimônios, propriedades, palacetes, pérolas, porcelanas, plumas, paetês. Para, pensa, por que prossegue? Pro plebeu predestinado, pros pretos, pras pretas. Perfurações, pêsames, pulseira pro pulso, pinga, poeira, pedradas, pagar prestação por prestação. Parceiros paralíticos, paraplégicos, prostituição. Personalidades públicas poderiam pressionar, permanecem paralisadas, procedimento padrão, parabéns. Peço permissão para perguntar. Poxa, Pelé, por que pele preta, pretíssima, postura pálida? Pele preta, parda, postura preta, presta atenção. Pô, pensador, pisou, pior pousou, pros playboy, pra plateia, peço postura, personalidade, pros parceiros, pras parceiras. Presidente, Palmares proclama primeiro, presença popular permanente e proposta, pente por pente, pipoco por pipoco, paredão pros parasitas. Porque pediu perdão pelo painel, o povo perdoa. Perseguiu perueiros, placas publicitárias, pavor. Pegou pela PF Pandora, pegando propina, protelou, podridão propagou, pelos poros pipocou. Proporções profundas, prece pós-paulada. Parlamentares pouco prudentes, povoando paletós processados, pega. Panorama prova porque precisamos parar para pensar. Pensar para propor pessoas possuindo poder. Principal periódico provoca, proclama, para. Proibido proibir. Posso prosseguir? Pedestres. Picolezeiros, patioleiros, prostitutas. População perplexa perguntava, por que, pra que panetone? Por que panetone? Poderiam pedir pernil, presunto, patê, pavê, patrocinar a passagem prazerosa para o povo preto, pobre, periférico. Pavimentações públicas, paradas, pontes, pistas, postes, passam. Paparicado, patrocinado por peculato, pagamento, picadeiro prosperou, pandemia. Protegido por pactos, pistolas, patolas, padroeiras presentes. Promulgaram o PDL Espedote. Promulgaram. Plantel possui palácios pomposos, pratarias preciosas. Patrocinam pescarias picantes. Professor Pastinha. Palmas, professor Pastinha. Patativa, poeta prosador. Pelas periferias, palhoças, palafitas, persiste penúria. Percevejos, pernilongos, perambulam pelas paredes picando pessoas. Pergunto, pobreza polui, pessoal? Pobreza polui? O seu palpite particular, pessoal, polêmico. Pena pro PO, parruda? Parruda. Prisão preventiva? Prisão provisória? Pega pesado? Prisão perpétua! Pessoal, professor, pode pegar a palmatória? Para. Palmatória para, professores. Pressão. Participação. Participação popular, pra pular, popular. Pois é, assim que é. Até que enfim a academia se rendeu, né, professor? Há quanto dia, há quanto tempo que estava no ato de dia? Há quanto tempo, Márcio, que a gente falava? Há quanto tempo, professoras, que nós falávamos que os pretos e as pretas brasileiras são conscientes da sua caminhada? Há muito tempo a gente fala para as ONGs não ter medo, certo? Porque elas não vão na esquina, elas vão bem perto, elas vão no centro cultural, mas não vão na esquina.
O que sobrou de cultura pra gente na comunidade é o bar. É por isso que a gente se reúne lá. O bar é o nosso quilombo cultural. O bar é o que sobrou pra gente. Três letras, mas três letras que dizem tudo, certo? Muitas vezes as pessoas criticam, falam, colocam, mas nessa concepção da ecologia dos saberes, nós lendo com os moleques na quebrada, que é importante estar na quebrada, na academia também. Muitas vezes está na academia da escrita, está na academia da malhação. Muita gente malhando, né? Mesmo depois está com a escultura que queria, mas pouca gente malha na questão e formação. Sabe o que o lado indica? Cérebro tomado por limitação. É isso que a gente quer. A gente quer informação, a gente quer aliados que respeitem, né? Que coloquem a ecologia do saber em que cada cidadão, cada pessoa, cada ser humano, cada indígena, cada negro, negra, não negro, seja colocado. E que o poder que é exercido sempre assim, ó, ele possa... Pois não. Vale. Uma das mais belas passagens da ética Nicômaco, Aristóteles fala da amizade como a maneira humana de imitar o divino. Finitos e carentes, cada um de nós é habitado pela falta, pela dependência, pela presença da morte, mas também e por isso mesmo, somos movidos pelo desejo de plenitude e de autarcia próprios do Deus. É a amizade que nos aproxima do divino. O bem-querer entre os amigos, o partilhar e compartilhar com eles nossa vida, a ajuda recíproca e desinteressada em que cada um completa o outro, conferem a cada um e a unidade por eles formada, a mais perfeita figura humana da autarcia, da liberdade e da felicidade que pareciam reservadas apenas ao divino. Em nome dos amigos, eu te saúdo, Boaventura dos Santos. Diante de uma obra múltipla, decididamente interdisciplinar, que articula questões teóricas e práticas, reflete sobre as ciências, a sociedade, a economia, a política, o direito, a história, a universidade, o que eleger como fio condutor para a minha fala? Poderia tomar a biografia acadêmica, os laços históricos de Boaventura com as universidades brasileiras, seu trabalho formador de novas gerações de professores e pesquisadores no Brasil, em Portugal e em outras partes do mundo. O significado da criação na Universidade de Coimbra do Centro de Estudos Sociais e da Revista Crítica de Ciências Sociais. No entanto, nada me impediria de tomar como fio a sua biografia política, a sua atuação nas lutas democráticas de Portugal, da África, do Brasil e outros países da América Latina, assim como a sua presença decidida no Fórum Social Mundial. Todavia, porque estou convencida de que um dos traços mais marcantes que definem a obra e a pessoa de Boaventura dos Santos é a articulação entre a reflexão teórica e a intervenção prática, decidi tomar como fio de Ariadne alguns dos seus temas teóricos mais inovadores e mais instigantes, nos quais o trabalho do pensamento é o primeiro momento de uma ação cujos efeitos se desdobram na invenção de novas práticas sociais, políticas, jurídicas, científicas, universitárias. Examinando o projeto moderno, Boaventura dos Santos demonstra que esse assentou-se sobre dois pilares, o da regulação e o da emancipação. O pilar da regulação, por sua vez, assentou-se sobre três princípios. O Estado, ou a soberania indivisa, que impõe a obrigação política vertical entre os cidadãos. O mercado, que impõe a obrigação política horizontal, individualista e antagônica. E a comunidade,
com a obrigação política horizontal solidária entre os seus membros. O pilar da emancipação, por seu turno, foi constituído por três lógicas de autonomia racional: a racionalidade expressiva das artes, a racionalidade cognitiva e instrumental da ciência e da técnica, e a racionalidade prática da ética e do direito. O projeto da modernidade julgava possível o desenvolvimento harmonioso da regulação e da emancipação, e a racionalização completa da vida individual e coletiva. Todavia, o caráter abstrato dos princípios de cada um dos dois pilares levou cada um deles à tendência a maximizar-se com a exclusão do outro. E a articulação entre o projeto moderno e o surgimento do capitalismo assegurou a vitória do pilar da regulação contra o da emancipação. O caso do direito é exemplar para compreendermos a hegemonia da regulação sobre a emancipação. O direito, mostra Boaventura, é simultaneamente um mosaico de retórica, violência e burocracia, em que o predomínio de um ou outro elemento varia conforme a vocação democrática da sociedade em que o direito opera. E é, eu cito, o corpo de procedimentos regularizados e padrões normativos considerados justificáveis num dado grupo social que contribui para a criação e prevenção de litígios e para a sua resolução através de um discurso argumentativo articulado com a ameaça e a força. Concebida como um sistema de normas fundadas numa autoridade política objetivamente considerado, a teoria moderna do direito tornou-se uma teoria moderna do Estado, e ambas até hoje têm sido mobilizadas para dirimir, apaziguar e ocultar tensões sociais, perfazer objetivos regulatórios. Objetivo que entra em crise quando o capitalismo entra, como é o caso hoje, num período de desregulação. Crise, a crise do direito, entendida como o declínio dos referentes políticos e institucionais que sustentaram o seu processo de formação. Como explica Boaventura, a crise do direito como a crise pode ser entendida como a crise de uma utopia de engenharia social pelo direito nos estados capitalistas. Crise que conflui com a subordinação da emancipação à regulação. O segundo exemplo de hegemonia da regulação contra a emancipação é dado pelas ciências. De fato, a predominância da racionalidade cognitiva instrumental em relação às demais formas de racionalidade fez com que o intelecto moderno se tornasse, no dizer de Boaventura, uma razão metonímica. Isto é, toma a parte, cultura científica e filosófica do Ocidente, toma essa parte como um todo, concebendo-a como formas últimas da organização dos saberes. E também se torna uma razão proléptica, isto é, pretende possuir o conhecimento do futuro no presente, concebido como uma progressão sem limites. Como passar de uma sociologia à outra? Boaventura dos Santos propõe um procedimento, a tradução, que parte da consciência de que a tarefa dos que recusam a totalidade da razão moderna, eu cito, não é tanto a identificar novas totalidades ou de adotar outros sentidos para a transformação social, mas de propor novas formas de pensar essas totalidades e conceber esses sentidos. Fim da citação. O trabalho da tradução permite que se defina, em cada momento e em cada contexto histórico concreto, e eu cito, quais as constelações de práticas com maior potencial contra-hegemônico. Fim da citação. É uma estratégia para identificar alternativas plurais e solidárias para o futuro nos mais variados espaços sociais, nas mais variadas formas da sociabilidade. Ou, como escreve Boaventura, eu cito,
O conhecimento emancipatório pós-moderno, a que tenho feito apelo, visa descobrir, inventar e promover as alternativas progressistas que essa transformação pode exigir. É uma utopia intelectual que torna possível uma utopia política. Fim da citação. Essa possibilidade utópica não é imaginária, nem é longínqua. Para tanto, basta acompanharmos a maneira como Boaventura dos Santos descreve a presença de uma globalização alternativa ou contra-hegemônica em luta contra a globalização neoliberal. Esta forma de globalização hegemônica tem sido crescentemente confrontada por uma, eu cito, outra globalização, uma globalização alternativa, contra-hegemônica, constituída pelo conjunto de iniciativas, movimentos e organizações que, por intermédio de vínculos, redes e alianças globais locais, lutam contra a globalização neoliberal, mobilizados pelo desejo de um mundo melhor, mais justo e pacífico, que julgam possível e que sentem ter direito. E a que sentem ter direito. Fim da citação. Assim, a globalização contra-hegemônica, essa utopia política, não está num futuro distante, nem apenas na imaginação. Ela acontece aqui e agora. Ela tem um caráter redistributivo, no sentido mais amplo da expressão, baseado simultaneamente no princípio da igualdade e no princípio do reconhecimento da diferença. O que está em foco nessa alternativa é a luta por trocas iguais e iguais relações de autoridade, uma vez que a globalização contra-hegemônica se manifesta pelas lutas políticas e lutas jurídicas consubstanciadas na ideia de acabar com as estruturas e as práticas político-jurídicas contaminadas pelo neoliberalismo. Duas práticas manifestam de forma exemplar a presença dessa utopia política em ação na globalização anti-hegemônica: o Fórum Social Mundial e a redefinição dos direitos humanos. No caso do Fórum Social Mundial, o essencial se encontra em suas principais afirmações, que são assim enumeradas e sintetizadas por Boaventura dos Santos. Primeiro, uma concepção muito ampla do poder e da opressão. Segundo, a equivalência entre os princípios da igualdade e o reconhecimento das diferença. Terceiro, o privilégio da revolta e do inconformismo em detrimento da revolução. E um novo internacionalismo, quatro, um novo internacionalismo que comemora a diversidade social, cultural e política. Boaventura dos Santos é exatamente o oposto do intelectual revoltado e da má consciência resignada. Com ele e com sua obra, estamos perante, realmente, uma utopia intelectual que torna possível uma utopia política. E por isso, aplico a você as palavras de Merleau-Ponty: o mal não é criado por nós nem pelos outros. Nasce no tecido que fiamos entre nós e que nos sufoca. Que nova gente, suficientemente prudente e paciente, será capaz de refazê-lo verdadeiramente? A conclusão não é a revolta, é a virtude sem qualquer resignação. Muito obrigada. Eu, José Geraldo de Souza Júnior, presidente do Conselho Universitário e reitor da Universidade de Brasília, confiro ao professor Boaventura de Souza Santos o título de doutor honoris causa que foi concedido pelo Conselho Universitário de acordo com o que preceitua o Estatuto da Universidade de Brasília.
Esta é uma ocasião única. Eu tenho uma experiência larga de vida académica, profissional, política. Nunca passei por uma sessão onde tantos mundos caibam. Porque são tantos os mundos que couberam aqui. E esta é a melhor homenagem que podíamos dar ao grande Darcy Ribeiro. Como foi possível, e como está a ser possível, construir realmente uma ecologia de saberes aqui dentro, neste espaço, com todos vós, com tantas experiências, com tantas trajetórias de vida, com tantas memórias e com a mesma aspiração de dignidade, com a mesma aspiração daquilo que nós precisamos, que é realizar plenamente a humanidade, que por enquanto ainda é apenas uma aspiração, dado que há tanta gente que é condenada ao estatuto de sub-humanidade. E por isso é uma ocasião única e eu vou apenas humildemente dar o meu contributo para ela, falando dos direitos humanos, uma vez que foi através do núcleo dos direitos humanos aqui que me foi dado este grau que muito maior. Eu acho que o mais fascinante acerca dos direitos humanos é que não é possível falar deles sem simultaneamente os criticar e lutar por eles. Eu penso que isto é que o define verdadeiramente os direitos humanos hoje. Realmente, a crítica aos direitos humanos, apenas pela crítica, é obviamente um exercício intelectual fútil. E a luta sem crítica pode levar às maiores perversidades e também às maiores frustrações. Portanto, eu vou ser crítico e vou lutar pelos direitos humanos. E a luta pelos direitos humanos tem nomes, nomes concretos. E por isso o meu texto tem nomes. A hegemonia dos direitos humanos, hoje na linguagem, como linguagem de dignidade humana, é um ato absolutamente incontestável. Quem é contra os direitos humanos? Ninguém. Portanto, ele é hoje totalmente hegemónico. A grande maioria, no entanto, e esta é a grande questão, é que é irónico, é que a grande maioria da população mundial não é sujeito de direitos humanos. É objeto de discursos de direitos humanos. E, portanto, há aqui qualquer coisa que não está bem. Será que os direitos humanos promovem as aspirações de dignidade desses que são apenas objetos do discurso de direitos humanos? Ou podem os direitos humanos resgatar essa aspiração de dignidade e de subjetividade emancipatória que eles, de alguma maneira, chamam? Então, a minha ideia é que são as duas coisas, de facto. E nós temos que passar de uma crítica dos direitos humanos a uma luta por direitos humanos contra-hegemónicos. E a primeira pergunta que devemos fazer é esta. Porquê é que há tanto sofrimento injusto que não conta como violação de direitos humanos? A segunda pergunta é esta. Não haverá outras linguagens de dignidade humana no mundo sem ser os direitos humanos? Os africanos falam de Ubuntu. Os índios, os indígenas dos Andes falam de Suma Causa. Os índios aymaras falam de Suma Camanha. Os indianos, gandianos, falam de Indsvaraj e de Swadesh. Há outras linguagens de dignidade humana, além dos direitos humanos. São todas equivalentes? São contraditórias? É possível fazer a tradução intercultural? Como dizia a minha querida amiga, e que eu realmente trabalho a questão da tradução intercultural, entre estas várias linguagens de dignidade humana, essa é a minha luta, esse é o meu trabalho. Por uma coisa perturbadora, é que em nome dos direitos humanos, se violaram muitos direitos humanos. É uma das grandes contradições do tempo contemporâneo é que muitas das violações dos direitos humanos são feitas em nome dos direitos humanos. Porque muitas destruições da democracia são feitas em nome da democracia. E é exatamente essa ilusão da teleologia que nós não devemos ter. E próximo dela é a ilusão do triunfalismo. A ideia de que realmente os direitos humanos são um bem e são um bem incondicional. Bem, se são um bem incondicional, a história dos direitos humanos está muito mal contada. Porque é uma noção darwiniana, digamos assim. Os direitos humanos competiram e ganharam. Nessa altura a gente fica sem saber. E outras linguagens que houve, ou que ainda há? O próprio nacionalismo fora da Europa foi uma linguagem emancipatória. O socialismo, o comunismo, a revolução, foram linguagens de dignidade humana. Alguém se surpreende que os líderes dos movimentos de libertação do século XX nunca usaram a expressão direitos humanos?
lutaram pela libertação dos seus povos, mas não precisaram dessa linguagem. E, portanto, nós temos que ver que se os direitos humanos têm um mérito, esse mérito não pode resultar apenas de eles terem vencido. Devem ter uma qualidade intrínseca, ética e política que nos mostre que isso foi por um mérito que não é apenas o de terem destruído ou de terem vencido outras linguagens. Porque se não o fizermos, obviamente que esta vitória dos direitos humanos no mundo de hoje é para uns uma vitória histórica e um progresso, é para outros uma derrota histórica e um regresso. E realmente, parando a situação do nosso mundo, às vezes dá vontade de perguntar, os direitos humanos, hoje defendidos em todos os departamentos, em todas as universidades, em todo o mundo político internacional, é o resultado de uma vitória histórica ou o resultado de uma derrota histórica? A terceira ilusão é da descontextualização, é não pensarmos que, por exemplo, os direitos humanos ao longo da sua história tiveram vários contextos, foram usados para muitos fins diferentes e por vezes fins completamente contraditórios. É evidente que a gente associa os direitos humanos ao século XVIII, ao iluminismo, à Revolução Francesa, à Revolução Americana. Mas é evidente que os direitos humanos não são só isso. Realmente os direitos humanos têm uma genealogia dupla. Como eu digo, é uma genealogia, por um lado, abissal, como eu costumo dizer no meu trabalho, isto é, os direitos humanos realmente, quando foram construídos, não pensaram nas colónias. Quando foram construídas as teorias dos direitos humanos, 4/5 da população estava em colónias. Os direitos humanos não figuravam aí. Os direitos humanos foram construídos para vigorar do lado de cada linha, como eu ensino aos meus estudantes do pensamento abissal. Não do lado de lá. Do lado de lá, dizia Pascal, para lá do Equador não há pecados. Não figuravam essas ideias. E mesmo assim, e portanto, não era possível, efetivamente, haver violações de direitos humanos. Porque do outro lado, não havia verdadeiramente humanidade. Foi preciso um Papa, Paulo III, em 1537, com uma bula, declarar que os índios tinham alma, porque até então não tinham alma. E claro, diremos, que grande bula, totalmente altruísta, não era, infelizmente. É porque o Papa sabia que se eles não tivessem alma, não podiam ser evangelizados. E portanto foi preciso dar-lhes uma alma, reconhecer que tinham alma. E curiosamente, a bula diz exatamente, a alma dos índios é uma anima nullius, uma alma de ninguém. Vejam a relação dos conquistadores com as colónias, para quem a terra das Américas era terra nullius, terra de ninguém. Terra de ninguém nos territórios, ânima, alma de ninguém nas almas das pessoas que aqui viviam. Aliás, Ernst Bloch, um grande filósofo alemão, mostra desde o século XVIII por que razão é que o conceito de direito humano, os de direitos, teve precedência sobre o conceito de utopia, que era um conceito que competia com o direito a ideia de uma aspiração de uma sociedade melhor. Mas a utopia foi ficando para trás, porque realmente o direito estava mais adequado à ideologia do individualismo burguês, da sociedade burguesa, que a muito custo tinha conquistado o poder económico, mas não tinha ainda o poder político. E o direito vai ser parte disso. No momento em que se dá a Revolução Francesa e Americana, naturalmente que esses novos poderes apropriam-se do direito. E de repente o direito só tem uma única fonte, é o Estado. Enquanto antes o direito tinha as suas fontes nas comunidades, nas sociedades, nos grupos, nas guildas dos artesãos, dos comerciantes, a partir de certa altura é apenas o Estado. E é por isso que a primeira revolução moderna que vai ser feita contra o direito é a Revolução Russa. A Revolução Americana e a Francesa são em nome do direito. A Revolução Russa já são contra o direito, porque nessa altura, 1917, o direito já é só o direito do Estado. Portanto, no fundo, o que eu vou tentar propor-vos é uma leitura, digamos, contra-hegemónica dos direitos humanos. Para isso é preciso analisar tensões, contradições dentro dos direitos humanos, dentro da teoria e da prática dos direitos humanos. As tensões que vos vou dar aqui são apenas as seguintes. Entre a razão de Estado e a razão dos direitos. Entre a igualdade e o reconhecimento da diferença. Entre o direito ao desenvolvimento e o direito à autodeterminação. A primeira é a tensão entre a razão de Estado
e a razão dos direitos, ou se preferirmos, a tensão que há entre a continuidade dos direitos humanos, que estão sempre válidos, e a descontinuidade dos Estados. Este é um campo muito rico de confrontação de filosofias políticas, de interesses políticos, de direito internacional, de direito nacional. É, obviamente, a área dos pactos políticos, dos pactos de transição, das transições pactadas, das lutas sociais, do reconhecimento ou não, da punição ou não, da reparação ou não, de violações massivas dos direitos humanos, massacres, extermínios, torturas, desaparecimentos, confiscos, assassinatos, crimes contra a humanidade cometidos por estados de exceção, por potências coloniais ou por regimes ditatoriais. A outra tensão que vos quero falar é uma tensão entre o princípio do direito à igualdade e o direito ao reconhecimento da diferença. É evidente que o universalismo dos direitos humanos foi todo ele criado na ideia da igualdade. Não é a igualdade socioeconómica, a igualdade política e jurídica, de todos são iguais perante a lei. É evidente que a igualdade, ou pelo menos a redução da desigualdade socioeconómica, veio lentamente com as lutas sociais extremamente violentas do século XIX, do século XX, que vieram a consubstanciar-se nos direitos económicos, o direito à saúde, o direito à educação, o direito ao subsídio de desemprego, etc. São os direitos económicos e sociais foram uma conquista posterior. Há uns anos eu formulei assim, e penso essa fórmula corre aí por muitos lados, em diferentes línguas, não podia deixar de referir aqui, o que seria para mim, e vou ilustrar, um equilíbrio entre o princípio da igualdade e o princípio do reconhecimento da diferença. Temos o direito a ser iguais quando a diferença nos inferioriza, temos o direito a ser diferentes quando a igualdade nos trivializa. Eu penso que esta é fundamental, a ideia de um certo equilíbrio que há que buscar. O Brasil, nos últimos anos, há que saudar, deu um passo extraordinário no sentido de ser uma sociedade mais inclusiva, uma sociedade que, apesar de tudo aquilo, e ouvimos agora o Gog, e ouvimos agora o Renan, todos os problemas que nós temos nesta sociedade, pelo menos o Brasil deu-se conta que a democracia racial era uma ideia bonita, mas não era uma realidade. O rosário, a não ser só um rosário de coisas brilhantes e luminosas, tem alguns lados bastante tristes e preocupantes. E eu não posso deixar de os mencionar, como podereis imaginar, procurando esse domínio dos direitos humanos contra hegemónicos. Esta é a tensão entre o direito ao desenvolvimento e outros direitos, o direito coletivo à saúde, o direito ambiental, o direito à autodeterminação dos povos indígenas e dos povos quilombolas. E são estas tensões que, a meu entender, estão neste momento no Brasil e que eu gostaria de analisar com algum um pouquinho mais de tempo convosco, se me permitirem. Fundamentalmente porque está aqui um direito ao desenvolvimento que é uma coisa extraordinária. Quem o propôs inicialmente foram os africanos. Os africanos, nos anos 60, acharam que era preciso que houvesse um direito coletivo, o direito ao desenvolvimento. Os africanos não se desenvolviam. Não havia um direito coletivo ao desenvolvimento. E aí era curioso, porque isto vem, tem muito a ver com a teoria da dependência, que surgiu mais tarde, e tem a ver com movimentos não alinhados, da Conferência de Bandung, 1955. E basicamente o problema é este, é que estes povos estavam atados ao subdesenvolvimento. Vejam como mais tarde esta questão vai ser retomada pela teoria da dependência. Eles foram pioneiros nessa questão, porque eles eram produtores apenas de minérios, de produtos naturais, cujos preços internacionais eram fixados por quem precisava deles e não por quem os produzia. Logo, troca desigual. Logo, sempre o subdesenvolvimento. E eles lutaram por esse direito ao desenvolvimento, sobretudo porquê? Porque naquela altura havia a ameaça de uma alternativa ao desenvolvimento capitalista. É que na altura havia um modelo soviético do outro lado. E, portanto, se não houvesse desenvolvimento capitalista, havia alternativa do desenvolvimento socialista. Portanto, esta foi, de facto, um momento importante do direito ao desenvolvimento. E isso levou, por exemplo, nos anos 70, à nova ordem económica internacional, que é uma grande proposta nas Nações Unidas, que os povos, os países ocidentais, naturalmente recusaram. E deram uma resposta extraordinária a isto, a este direito do desenvolvimento. Foi transformar o direito ao desenvolvimento no dever do desenvolvimento, mas só do desenvolvimento capitalista e só de um certo tipo de desenvolvimento. É aí que começa o consenso de Washington.
É aí que começa Reagan e Thatcher. É aí que vamos assistir ao desmoronamento do mundo soviético. E é aí que surge o que nós chamamos hoje o modelo neoliberal. Na América Latina, desde a primeira década de 2000, no caso da Venezuela, desde 1998, governos progressistas, é assim que eu os considero, emergentes, muitos deles de grandes mobilizações sociais, como foi o caso do Brasil, chegaram ao poder. E chegaram ao poder no momento em que aquela troca desigual, aquela maldição, que se dizia a maldição dos países que têm que exportar natureza, os recursos naturais e produtos agrícolas, não valiam nada, de repente essa troca desigual inverte-se e esses produtos começam a ter um grande valor. Entram, portanto, nesse momento do boom, e este é um momento absolutamente crucial, porque estes governos progressistas, a quem as oligarquias na América Latina consideravam que eram inimigos do desenvolvimento, vão dizer, não, não, nós somos amigos do desenvolvimento, nós vamos desenvolver. E começa por todo o continente um novo desenvolvimentismo. As oligarquias tradicionais, em alguns países como no Brasil, a burguesia, altamente internacionalizada, como a grande base industrial, perde poder político, governamental, mas não perde, pelo contrário, ganha poder económico. E este é o pacto em que estamos na América Latina, em muitos países. E esse poder económico transforma-se facilmente em poder político, como vamos ver com a bancada ruralista. Mas o que é importante ver é que estes governos, muito diferentes entre si, não se pode comparar a Venezuela com o Brasil com a Argentina, ou a Argentina com o Equador, ou o Equador com a Bolívia. São todos eles muito distintos, mas todos têm esta característica. É que eles ligaram pela primeira vez o desenvolvimento à redistribuição social. Isto é, são transformações sociológicas que não podemos de maneira nenhuma recusar. Segundo alguns cálculos, podem ser polémicos, mas eu tenho-os como fiáveis, nos últimos anos, a classe média brasileira realmente houve uma concentração de renda, mas houve também um aumento da classe média portuguesa brasileira, se nós considerarmos os rendimentos de uma família de 4 pessoas mensal entre $600 e $2.500. É, portanto, uma passagem de 38% para 53%. Um movimento que vemos também através de políticas compensatórias, não esqueçamos, que foram idealizadas pelo Banco Mundial e que depois foram adotadas por estes países. Mas com grande transferência financeira, que não há de maneira nenhuma que recusar. A segunda grande característica é que, bem, em alguns países isto envolveu medidas ainda mais fortes. Mas a segunda característica, que também é nova e vai contra toda a lógica do neoliberalismo, que hoje temos na Europa, é que o Estado adquire centralidade de novo. Em vários continentes estamos a assistir a uma enorme concentração de terra. Não é um problema da América Latina, é um problema da África, por exemplo. Nós encontramos uma empresa da Edo, sul-coreana, que quis comprar metade de Madagascar como reserva alimentar para a Coreia do Sul. Estamos a ver como o Kuwait, por exemplo, a China, que compram grandes tratos de terra, alguns do tamanho, várias vezes, do meu país, exatamente como reserva alimentar, não daqueles países, mas dos seus países. Outras vezes como reserva de água potável, que é a grande luta do século XXI. E, portanto, esta expansão, por outro lado, noutros países, a expansão da fronteira agrícola com a exportação das commodities, que estão, obviamente, a ser o grande modelo de monocultura do nosso tempo. Soja, cana-de-açúcar, algodão, tabaco e eucalipto. Nestes territórios, mais de 500 milhões de litros de agrotóxicos são lançados nas terras brasileiras. Os dados mostram, inequivocamente, penso eu, com fontes fiáveis, que o processo produtivo agrícola brasileiro está cada vez mais dependente dos agrotóxicos e dos fertilizantes químicos. Nos últimos 3 anos, o Brasil ocupou o triste primeiro lugar como o maior consumidor do mundo de agrotóxicos. Alguns deles proibidos em todos os países. A segunda grande área que eu vos quero chamar é esta. É que a grande concentração da monocultura coincide com, obviamente, como disse, com a maioria do consumo dos agrotóxicos e, tragicamente, com a maior incidência da violação, da violência no campo. Vejam isto. Conforme dados do CIMI, que normalmente são difíceis de rebater, dos 43 indígenas assassinados neste ano de 2012, mais de 60% ocorreram em Mato Grosso do Sul, confirmando a sua triste estatística de campeão da violência no Sul. O único crime que os povos indígenas estão a cometer é impedir que as empresas madeireiras de mineração entrem nas suas terras.
bloqueiam estradas. No Equador, na Bolívia, no Chile, na Argentina. Sabe o que lhes acontece? São incriminados pelas leis antiterroristas. Portanto, nós estamos aqui a assistir a coisas preocupantes, e no caso do Brasil, para mim a preocupação é que realmente houve, e sobretudo nesta última década, um grande reconhecimento do direito à diversidade dos povos indígenas com os direitos às suas terras. O reconhecimento das reservas, das terras, da Raposa, Serra do Sol, obviamente, conhecida a todos nós, mas muitas outras. Que isto foi um trabalho, penso eu, extraordinário, ainda que fosse ele sempre dramático. Porque é que essas reservas são dramáticas? Por vários argumentos, como sabem. A resistência legal ou ilegal dos interesses económicos, que são muito grandes nestas regiões. Um sistema judicial tendencialmente conservador e que não gosta, não conhece direitos coletivos. Gosta dos direitos individuais, mas não dos direitos coletivos. E uma fração da classe governante, para quem os povos indígenas se medem pelo seu peso eleitoral. Como é mínimo, não há que dar muita atenção. E, por fim, um racismo insidioso, antinegro e anti-indígena que nós podemos detectar nos nossos países. Está longe, mas ouço bem o grito de desespero da comunidade Guarani Kaiowá, de Pialito, Guatemi, do Mato Grosso do Sul. É uma carta enviada ao Governo e à Justiça do Brasil, datada de 8 de outubro de 2012. E eu vou-vos ler, é a grande resistência deles a uma reintegração de posse decretada pela Justiça Federal da Nabirai. Depois de um rosário de crueldades e de ameaças que têm sofrido, dizem: somos uma comunidade indígena cercada de soja, de cana e de ódio. Uma expressão muito forte. Dizem isto na carta aberta. Queremos ser mortos e enterrados junto aos nossos antepassados. Aqui mesmo, onde sempre estávamos. Por isso pedimos ao Governo e à Justiça Federal para não decretar a ordem de despejo e expulsão, mas solicitamos para decretar a nossa morte coletiva para enterrar nós todos aqui. Pedimos de uma vez por todas para decretar a nossa dizimação e extinção total. Além de enviar vários tratores para cavar um grande buraco para jogar e enterrar os nossos corpos. Visto que decidimos integralmente a não sairmos daqui com vida nem mortos. Fim de citação. Recuei 15 anos. Estava nessa altura a fazer um trabalho de campo na Serra Nevada Cocuyo, na Colômbia. Os povos Ua de Serra Nevada ameaçaram com um suicídio coletivo. Foi a imagem que me veio exatamente à cabeça. Se continuasse a exploração de petróleo nos seus territórios sagrados. Acontece que os Ua eram um povo muito aguerrido e conseguiu, nessa altura, uma grande atenção internacional, nacional e internacional. Sierra Club, por exemplo, dos Estados Unidos, apoiaram a luta e conseguiram que a exploração do petróleo não fosse nos seus territórios sagrados. O que vai acontecer aos Guarani Kaiowá, não sabemos. Depende deles, depende de todos nós, da nossa solidariedade para com eles. Que penso que é muito importante que o façamos. É voltar a um amigo querido, professor desta universidade, hoje um ilustre desconhecido no Brasil, mas que eu tive a honra de convidar para Coimbra logo depois da Revolução de 1974. O seu nome é Rui Mauro Marini. E na sua teoria, ele veio desenvolver a tese do subimperialismo brasileiro. A ideia era que, como o Brasil é uma potência de mediana, nós diremos no nosso jargão uma potência semiperiférica, nem é central, nem é periférica, tem a capacidade de ser uma potência regional. E para ser uma potência regional vai obrigar a um acionamento da centralidade do Estado e vai disputar com os Estados Unidos. Nunca disputando a hegemonia global dos Estados Unidos, mas vai procurar fazer alguma coisa de heresia para criar algum espaço de autonomia. Isto não era muito bem aceito pelos marxistas, que diriam, não, os brasileiros e o Brasil é um cão de guarda do imperialismo, vai fazer o mesmo. O Rui Mauro disse, não, eles vão manter a hegemonia mundial dos Estados Unidos, mas vão cavar um espaço de autonomia. E esse vai ser na potência regional. Dois casos, a Bolívia. Estamos na Bolívia, eu estou a fazer o meu trabalho sobre a Constituição e sobre a justiça indígena. E de repente há um grande projeto para construir uma autoestrada que vai de Vila Tunária, São Inácio dos Mochos,
E essa é uma autoestrada, uma autopista grande, que tem um tramo que passa por um parque nacional chamado Tipnis, considerado um dos parques com a maior biodiversidade do mundo. Uma terra inviolável, reconhecida pelas Nações Unidas. Mas o governo da Bolívia quer atravessar a autopista por o Tipnis. Onde é que vem a tese do subimperialismo? A construtora da autoestrada é a OAS Construtora Brasileira. O projeto é 80% financiado pelo Brasil. De onde é que vem a tese do espectro do subimperialismo brasileiro? Três questões. Rumores de financiamento da campanha presidencial do Evo Morales pela construtora. A visita do meu querido amigo, ex-presidente Lula, à Bolívia em setembro de 2011 para defender a construção da estrada. E a importância da autoestrada para facilitar o acesso dos produtos brasileiros aos portos do Chile. Não sabemos o que vai acontecer, mas o segundo caso que vos trago também se atravessou no meu caminho. Num dos meus trabalhos em Moçambique. Esse trabalho é um trabalho, fundamentalmente, que eu tenho vindo a trabalhar também, sobre a questão da transição do Partido Único para a Democracia em Moçambique e toda a questão da construção da justiça, do judiciário, da justiça tradicional africana, um tema, como sabem, é de muito das minhas predileções e do meu trabalho. Isto não quando. Aí estou de novo, na minha frente, uma multinacional brasileira, a Vale do Rio Doce. E uma luta no Brasil, no Moçambique neste momento, contra as violações massivas de direitos humanos feitas pela Vale. Não há nenhuma responsabilidade para o governo brasileiro, é uma multinacional brasileira que está a fazer isto. E de tal maneira, talvez não saibam, que a Vale foi eleita a empresa mais nociva do mundo em 2012, não sabiam. Por uma organização muito acreditada chamada Public Eye, à frente da empresa de energia nuclear do Japão, porque não olhou às razões, às coisas de segurança, o mecanismo de segurança quando foi do tsunami. E à frente da Samsung, que, à frente quer dizer atrás, ainda pior que a Samsung, que durante anos usou material cancerígeno na produção dos nossos queridos computadores, sem mencionar aos seus trabalhadores que aquele material era cancerígeno. E hoje os trabalhadores da Samsung nestas áreas têm um índice de câncer duas ou três vezes elevado em relação às cidades onde vivem. Porque isto é uma violação massiva. Quais são as violações? Remoção das populações em Tete, o caso concreto é da região de Tete, nas minas de carvão da Vale. Remoções arbitrárias de populações. Algumas já foram removidas duas vezes. Reassentamentos com violação total, dizem que as casas vão ter uma certa especificação e depois são uns barracos absolutamente invivíveis. Repressão brutal da resistência popular, que há pouco tempo tentou barrar um dos trens, comboios da Vale, e obviamente foram brutalmente reprimidos, e a Vale proíbe, inclusivamente, que os ativistas de direitos humanos entrem nos territórios da sua jurisdição. E concluo do seguinte. Eu penso que as lutas contra-hegemónicas pelos direitos humanos no início do século XXI é uma luta que tem uma característica muito complexa por isto. É porque estamos a viver situações de autoritarismo que ocorrem em sistemas democráticos. Isto não é fascismo político como a Europa. É um autoritarismo nas relações sociais que eu tenho designado por fascismo social. E se ele continuar a fazer tábua rasa do direito à saúde coletiva, do direito à autodeterminação dos povos indígenas ou dos povos quilombolas, nós estamos perante um outro fascismo, que eu chamaria um fascismo mal desenvolvimentista. E se isso ocorrer, a luta pelos direitos humanos contra a hegemónica tem uma dimensão civilizatória. E ela tem três características muito brevissimamente. A primeira é que estamos no princípio do século XXI a lutar por novos direitos fundamentais. Quem podia imaginar? Quem podia imaginar que nós na Europa hoje temos que defender os direitos cívicos para poder defender os direitos sociais e económicos quando pensávamos que eram todos irreversíveis? Os direitos económicos e sociais são reversíveis, como estamos a ver na Europa, e atrás deles vão os direitos cívicos e económicos e políticos. E é por isso que os jovens estão na rua hoje indignados. E é curioso que a complexidade desta luta é a seguinte, é que é uma luta civilizatória. Mas as lutas civilizatórias todas parecem ter um tempo largo. É uma civilização. Esta luta civilizatória tem que ser feita com urgência. Porque é que preciso defender o povo Guarani-Kaiowá da morte do suicídio coletivo amanhã.
É preciso defender líderes indígenas que estão ameaçados de morte. É preciso punir exemplarmente a violência no campo. Há urgência. E, ao mesmo tempo, há uma mudança civilizatória. É que hoje se diz, eu ouço frequentemente, os povos indígenas são uma pequena minoria. Como é que eles podem ter direito de veto sobre os desígnios de desenvolvimento da maioria brasileira? Ora bem, a este argumento, que é um argumento sério e que se deve debater seriamente, eu ponho dois argumentos. Primeiro, eles são minorias porque foram feitos minorias. Eles não eram minorias. Eles estavam nos seus territórios e eram maiorias. E foi o colonialismo e foi o comércio de escravos que o retirou das suas terras, que fez dele minorias. Portanto, se nós não tivermos em consideração esta justiça histórica como parte da justiça social, não podemos entender que eles são tão mais representativos quanto menos são. São mais preciosos nesta representatividade porque quanto menos são, maior foi o genocídio, mais necessidade há de fazer justiça histórica. E, portanto, são duas representatividades que obrigam um tato político extraordinário. E que eu estou certo que há muita gente hoje que vive angustiadamente essa intensidade desse problema político. E o outro argumento que eu uso e que penso que é muito importante, quem sabe se estes povos indígenas, povos quilombolas, a lutarem pela saúde do planeta, pelo espírito da floresta, como disse o companheiro agora, não estão a lutar por todos nós. Não estão a lutar apenas por eles. Estão a lutar pelos interesses das maiorias. Eles lutam pelos interesses das maiorias antes das maiorias olharem para esses interesses. E, portanto, talvez seja uma visão de futuro. E é esta luta que tem esta característica última. É que nós vemos, como há pouco disse, as crises estão todas ligadas. As lutas hoje destes modelos, deste fascismo desenvolvimentista, da luta contra ao respeito pela diferença e pelo reconhecimento da diversidade, ele hoje não olha às várias áreas. Ele não vai dizer se é a água, se é a terra, é realmente tudo. As lutas estão, os ataques à dignidade humana estão a ter lugar em todo o lado, nas cidades, nos campos, nas escolas, na violência urbana, periférica. Há pouco o Gog falava disso. Estas lutas estão todas estão ligadas à concentração de terra, à grilagem, à violência no campo. Enquanto nós, nas lutas pelos direitos humanos, nas lutas, inclusivamente do Fórum Social Mundial, ainda gostamos de dizer, eu sou um ambientalista, eu luto pelos direitos indígenas, eu luto pelos direitos das mulheres, eu luto pelos direitos ecológicos, eu luto pelos direitos humanos, eu luto pelo direito à cidade. Ou seja, estamos divididos, cada um no seu gueto de luta. Isto tem que ser completamente modificado. Nós temos que ver na nossa luta todas as outras lutas. Porque a luta, na luta dos direitos coletivos, vemos a luta pelos direitos individuais, vê-se isso hoje na Europa. A luta pelo direito ambiental, vemos-la na luta dos indígenas. É esta complexidade a que eu vos convoco também. Porque ela não é fácil. É porque os ataques à dignidade humana, aqueles que não querem que a humanidade seja realmente inteira e que tenha futuro, esses não olham realmente a escolher uma área ou outra, elas estão em todas as áreas. Aqueles que lutam, como penso que todos nós aqui, lutamos para que isso não aconteça, não podem perder muito tempo a pensar como lutar, porque amanhã, eventualmente, já não têm por que lutar. Muito obrigado. Suas vacas, o calor, a multidão, a vila pra pegar a condução. A escravidão, as chibatadas levadas da senzala, se mantém vivas todo dia no quarto e sala, mordaçada por horas em frente à televisão. Efeito bem pior que o da radiação. País infeliz, bombardeado pela alegria. Tom Zé define assim, expressando sabedoria. Vou te fazer uma confissão, um desabafo. Às vezes sinto vontade de jogar tudo pro alto. Mas que nada, não vou entregar as armas ou a guerra. Quem sabe faz a hora, não espera. Não espera. Que seja aqui se houver dos reis dos dias atuais. Cara, em toda a ação, os dólares a mais. Caixa dois até a boca. Dignidade é pouca, impune.
salva. Poesia, verso, rima, prosa.